Com muita força e tecnologia para levar água e seus predicados mais puros para a população. Conheça a água mineral Mina Linda. Saborosa por natureza, com o melhor pH da região: 6,15. Vamos ouvir agora o que o doutor Queiroga tem a dizer. Eu só bebo água mineral com pH acima de 6. Eu só bebo Mina Linda. Captadas de fontes subterrâneas em uma área realmente preservada em meio à natureza, Minalinda tem infraestrutura moderna, tecnologia de ponta e pessoas capacitadas, garantindo comprometimento com a qualidade e a excelência. A água mineral Minalinda é armazenada em tanques de aço inoxidável, filtro de ar microbiológico e sistema de controle de nível digital. Os equipamentos de envase garantem o processo automatizado e avançado para que a água se mantenha pura e intocável. As rigorosas análises fisico-químicas e microbiológicas validam a qualidade de todo o processo produtivo. Vazada em embalagens que variam de 300 ml a 20 litros. Beber água mineral natural da fonte traz muitos benefícios ao metabolismo do corpo. Tenha saúde. Água mineral Mina Linda, a única de Rondônia com o maior pH. Muito bom dia, muito bom dia! Hoje, hoje, hoje é 6 de setembro, já está no ar o meu, seu nosso programa Branca News, que é transmitido diretamente aqui dos nossos estúdios do News TV através das nossas redes sociais. E também do maior e melhor portal da região norte, newsrondonia.com.br. Aqui você fica conectado com todas as notícias que acontecem no estado de Rondônia, no Brasil e no mundo. Notícia em tempo real é newsrondonia.com.br. Acesse e fique sempre atualizado, tá? Hoje eu quero mandar um forte abraço, um forte abraço. Aos meus amigos de Paraná, vi Um forte abraço de Paraná, e Espigão do Oeste. Não podia esquecer essas três cidades hoje, porque senão eu ia levar um alavante nas redes sociais, viu? O povo ontem me cobrou porque eu esqueci, mas já está aqui, ó. Tava em débito, tava em débito, mas já aqui está pago, viu? O abraço de vocês está pago hoje, tá bom? Olha! Hoje nós vamos entrevistar então a candidata, a senadora Jaqueline Cassol, ela que é do Partido Progressista, o PP, com o número 111. Nós vamos falar já já sobre política que Faz o seguinte, ó, entra nas nossas redes sociais, você que está no nosso site, vai nas nossas redes sociais. E manda já o seu comentário. Vamos interagir, tá bom? Vamos, manda lá a sua pergunta. Mande lá para as nossas redes sociais. Eu quero ler seu comentário aqui, aqui no nosso rodapé, tá bom? Envia lá seu comentário que nós vamos direcionar esse comentário para a nossa entrevistada, tá bom? Jaqueline! Muito bom dia, seja bem-vindo ao nosso Bronca News, a nossa, a nossa casa do News Rondônia, Então Fica bem à vontade já saúda o nosso público. Bom dia, Anderson, bom dia a todos aí que estão assistindo o Bronca News. Privilégio poder estar aqui, gente, e presenteada. Olha, ganhei já uma caneca linda do site News Rondônia, do meu amigo Mauro. E é um privilégio, Anderson, poder compartilhar com você... Né, durante aí uma hora mais ou menos dos nossos projetos ações e esse desafio maior que eu me lancei candidato ao senado uhum. e a gente poder trocar ideia bater papo aqui e falar o quanto a política faz a diferença e quanto os políticos sérios e comprometidos realmente têm ajudado o nosso estado e eu fico bem feliz de poder né, me incluir nesse rol então gratidão pelo convite e poder estar aqui conversando com você. Tá bom. É justamente isso, viu? Olha, vai enviando aí o seu, a, sua, a sua mensagem, tá? A sua pergunta, bom? vamos colocar aqui, vamos, vamos fazer o que costumeiramente fazemos, tá bom? Mande aí as suas perguntas, ó. Se for para apertar um pouquinho, mais um pouco, a gente aperta e não tem problema. Pode né, colocar na parede, pode perguntar o que quiser, porque realmente, né, o. o... O eleitor, o ouvinte, o espectador, né? Uhum. Tem que realmente é, saber dos projetos, saber, uh, se quiser, da vida pessoal também, uhum. porque eu sou bem tranquila com relação às minhas redes sociais, Anderson. Eu sempre mostro os meus filhos, meu marido, minha família, porque a minha vida é uma vida pública uhum. e a gente trabalha bastante, mas a gente também tem essa questão família. E se tiver alguma dúvida, alguma pergunta, aí fica à vontade. Fica à vontade. Tá bom, senta ali o dedo aí nos nossos comentários, compartilha, chama todo mundo para essa entrevista aqui com a candidata a senadora Jaqueline Casol. Tá é bom, vamos lá, vamos falar, ô Jaqueline. É, a gente acompanha, né, o trabalho de todos os parlamentares aqui do nosso estado, né? Muito porque né, tem que trazer, tem, a gente tem que ficar conectado todos os dias com o que está acontecendo lá em Brasília. O que acontece em Brasília reflete no Brasil todo e principalmente aqui no nosso estado de Rondônia. Né? Eu gostaria, eu gostaria eu, antes de a gente partir mesmo de fato para a entrevista, é, eu gostaria de saber com, como é que ele é dá todos os, todos os dias ali com aquele clima. Tanto quando está sendo transmitido ali para todo o Brasil, como também é, nos bastidores. Como, é a, como que é a Câmara? Me diz Olha, aí, olha diz. Anderson, excelente <laughs> pergunta. Né? Eu cheguei, eu, eu nasci numa família política, mas uhum. eu sempre fui técnica. Então, de uhum. seis filhos, eu fui a única que tive a oportunidade de estudar, me formei, sou advogada. E quando meu pai foi deputado federal lá, de 91 a 94, uhum. eu frequentava a Câmara, mas com uma outra visão. E quando eu me elegi em 2019, a, tomei posse né, no dia 1 uhum. de fevereiro, o início, assim, é, antes da pandemia, ainda realmente uhum. muito movimento, muita gente, a Câmara, ela representa mesmo a, a população do Brasil, então ali uh, as discussões, os projetos, as ideias. Então a primeira coisa assim que eu fiquei chocada, que eu achei uma bagunça aquele plenário, <laughs> né? Eu fiquei assim, gente do céu, ninguém escuta ninguém aqui. A pessoa sobe na tribuna, fala, ninguém escuta. E aí eu falei: "Meu Deus, sabe aquele choque inicial?" Uhum. E depois eu percebi e aí também aprendi que aí a gente fala, né? tem parece um, um BBB porque tem câmeras para todos os lados e aí ah. você fala e a, a própria câmera a TV Câmara também uhum. retransmite tudo e quando você fala de algum tema que as pessoas não têm conhecimento, que realmente você quer chamar a atenção, a gente faz um trabalho primeiro, pelo menos no meu caso, foi de, de conscientização e conhecimento, como foi o Revalida. Porque uhum. é a primeira lei que eu tive aprovada na Câmara dos Deputados, em 2019, uhum. e olha, Anderson, que tem políticos que passam. Mandatos e mandatos e não conseguem, às vezes, aprovar leis uhum. de tanta repercussão. E naquele momento, quando a gente começou a falar de revalida, as pessoas nem sabiam, e a gente passou um ano inteiro conscientizando, e aí no final do ano ah, foi muito bacana que realmente, quando a gente começava a falar, você percebia não todo mundo, né? Porque, uhum. Mas que alguns paravam para ouvir e nós conseguimos aprovar a lei do Revalida, então hoje ela é obrigatória ah, duas vezes por ano, e para quem não sabe, a, a, a lei que. Os médicos, né, que não têm condições uhum. de fazer medicina no Brasil, os médicos não, né? As pessoas que não têm condições de fazer medicina no Brasil, uhum. que o custo realmente é alto, eles vão para Bolívia, Paraguai, Argentina, uhum. e eles voltavam para o Brasil e não uhum. tinha prova desde 2017. Uhum. Então, agora, desde 2020, foi a primeira prova e está tendo duas vezes ao ano, e vários médicos já estão atuando. Uhum. Então, assim, primeiro foi um choque, depois foi conciliar os vários papéis como mulher, né? Porque, uhum. assim, eu... Sou mulher, sou mãe, sou esposa, sou dona de casa, sou uma filhona que ama estar com os meus pais. Uhum. Tenho casa, em... moro em Cacoal, né? o apartamento em Brasília é funcional. Minha filha mora em Porto Velho, e aí tendo que me dividir entre as casas. Então o começo foi um pouco difícil, e até entender os bastidores lá ah. da Câmara também, que o diálogo é essencial, uhum. e nós conseguimos, Anderson, nesses três anos e meio. Através desse diálogo, conseguir construir, tanto no plenário quanto nos bastidores, leis. Né? A lei em Riborel também, que a gente vai estar podendo falar, uhum. ser relatora de pautas importantes, presidente de comissões importantes. Então, eu fico bem, bem feliz. <laughs> Mas vamos voltar lá justamente ao lei do Revalida. Ela é uma lei que, de fato, como você bem, bem exclamou, é, muitas pessoas, de fato, não têm condições financeiras a. Que sonham quando criança, fala assim, é, eu acredito que toda criança, é praticamente, eu acho que 80% das crianças, elas crescem, olha, quando está ali, é, ali no seu maternal, elas falam logo assim, eu vou ser médico, é. né? E a gente acha aquilo tão lindo, né? E, e a gente fala assim, nossa, é, que de fato é, isso continue sendo gerado no coração das nossas crianças, né? É, Ela ser cuidada e também... Poder Daqui um cuidar. tempo ela poder cuidar do próximo, né? Mas só que aí que acontece? Quando ela cresce, essa criança cresce, quando ela começa a estudar ali, então ela começa a conhecer o mundo mais afora e ela se depara justamente, é, quando ela passa, passa da fase do adolescente, que ela já vai quase que para a fase adulta ali, então ela se depara com uma faculdade, após o, o ensino médio ela vai se deparar com uma faculdade mas aí ela lembra de quando era criança que ela é. fala assim nossa eu queria ser médica mas a condição financeira ela não era não é favorável e automaticamente é, o sonho que era de que era da criança ela vai ter que simplesmente ser adiado ou ela vai ter que partir para uma outra, outra profissão, né? uma outra área, buscar uma outra área para se especializar, porque infelizmente é, a medicina para ela, não naquele momento, ainda não chegou. Muito e essa é a realidade de muitas é. famílias é, Brasil afora. E uma das alternativas é justamente isso. Né? Nós temos aqui é, o, o nosso país vizinho, a Bolívia, que oferece a medicina com um custo bem, bem menor. menor o nosso Brasil. Aí eu quero que você não fale, não fale assim de forma resumida, mas que você amplie Explique. o assunto do revalida, porque é importantíssimo Tantíssimo. nós falar sobre isso. E assim, Anderson, você foi excelente no, no esclarecimento, porque a, a gente, eu sempre percorri os quatro cantos do Estado de Rondônia antes, uhum. como diretora do Detran lá em 2003, depois como secretária de Estado. E a gente sempre se deparou com as dificuldades nos atendimentos médicos, porque Rondônia, por ser um estado novo, ah, acaba que muitos profissionais não querem vir para Rondônia e ficam lá fora. Uhum. E a gente foi acompanhando a, a, o crescimento. Né? Eu cresci, na verdade, junto com Rondônia, porque eu vim com três anos de idade. Sou catarinense de nascimento, rondoniense uhum. de coração. Tenho 47 anos, vim com três anos de idade, vou fazer 48 e aí eu percebi desde lá de trás como você muito bem falou uhum. a criança o sonho dela ela fala eu quero ser médico uhum. né eu quero salvar vidas é tanto que encontra às vezes até compra boneca que tem todos os apetrechos uhum. ali de médicos e infelizmente no Brasil hoje o curso de medicina é caríssimo uhum. e não é acessível a todos e o que é pior ainda Anderson a UNIR, nós temos o curso de medicina na UNIR aqui em Porto Velho. A Aham. maioria das pessoas que passam são de fora do nosso uhum. estado, mais de 70% quando termina a faculdade vai embora e o restante que fica, quem passa na maioria das vezes, são as pessoas que têm condições de pagar uma faculdade particular e que Aham. vieram do ensino privado. Então acaba que tira a chance de quem realmente precisa, que gostaria de estar ali fazendo o curso de medicina. Uh, quando eu comecei né, a minha caminhada como pré, na época candidata, pré-candidata a deputada federal, uhum. fui questionada sobre essa questão do Revalida e eu não entendia uhum. e fui aprender mais. Ganhei as eleições. Foi meu, um dos primeiros projetos de lei a, a, a prova do Revalida. Aqui no Acre Vizinho, nós temos o deputado Alan Rick, que é um uhum. precursor dessa Sim. matéria, já vinha defendendo antes. Estive na Bolívia, como você bem falou, o custo lá. É mais acessível. tive uhum. em Santa Cruz de la Sierra, na UCEBOL. Uh, Paraguai tem excelentes faculdades. Argentina uhum. a única faculdade uhum. da América Latina de medicina que tem o prêmio Nobel de Medicina é na Argentina. Uhum. Então, tem excelentes faculdades, sim. E esses jovens iam, pro, pro, principalmente aqui para Bolívia e para o Paraguai uma cultura completamente diferente, ralando muito, muitos pais, muitos avós, tios financiavam casa, carro, sítio para realizar o sonho do filho da filha e chegavam lá, faziam durante cinco, seis anos o curso de medicina. Quando voltavam para o Brasil não conseguiam exercer a, a, a medicina porque precisava do CRM. E o Revalida tinha sido aplicada a última vez em 2017. Uhum. O Revalida é uma prova igual a OAB, aplica a prova da OAB. Uhum. Né? Então, só que bem mais é, dentro da medicina, bem mais complexo para a área de medicina. E aí nós apresentamos a lei. Foi uma briga, Anderson, porque infelizmente oh. o Conselho Federal de Medicina, por reserva de mercado, eles entendiam que os médicos que vinham do exterior iam tomar a vaga deles. E a gente sempre explicando que. Existe mercado no Brasil para todos. Uhum. E a maioria se concentra nos municípios maiores, que é onde tem mais hospitais, que tem a possibilidade de residência médica, uhum. mas com os municípios equidistantes, na né, Rondônia a gente tem muito Nossa. isso, Pimenteiras, uhum. a Corumbiara, Porto Rolim, que é um distrito de Alta Floresta, Costa Marques, todas as regiões. Ali na, na, em Nova Mamoré, a Nova Dimensão, Rio Pardo, que as pessoas estão lá e não tem atendimento médico. Nós conseguimos êxito depois de fazer esse trabalho de conscientização de um ano. Aprovamos a lei na primeira, aprovamos na Câmara, aprovamos no Senado. O presidente Bolsonaro sancionou e hoje é uma realidade. 2020, o segundo semestre foi a primeira prova. No início foram mais de 17 mil inscritos. Infelizmente, o índice de reprovação de mais de 70%, só que isso foi mudando. Porque os próprios é, é, médicos que tinham se formado, eles uhum. foram se capacitando mais, fazendo cursinhos. E o índice de aprovação da última prova do Revali, das duas etapas, foi mais de 56%. E hoje, o que é mais bacana, Anderson, quando eu ando os quatro cantos do Estado, eu encontro médicos uhum. formados no exterior, o Dr. Eric, lá em Pimenteiras. Uhum. Esses dias eu estive lá e ele foi me deu um abraço, ele falou assim, deputada... Eu preciso te dar um abraço de agradecimento, né? Aí eu falei assim: sério? Aí eu, quando é jovem, eu já imagino logo que seja do Revalida. Ele falou: olha, eu sou nascido em Pimenteiras, sou filho é. da terra, é, me formei lá na UCEBOL, na faculdade que eu fui, em uh -huh. 2019, voltei para o Brasil, só que ainda não tinha prova. Sim. 2021 eu fiz, na primeira etapa, na primeira fase não passei, depois fiz de novo, está com CRM e presta serviço para a população agora do município de Pimenteiras. Uhum. Não é diferente lá em Costa Marques. Esses dias encontrei aqui a dona Janete, uma mãe que foi me dar um abraço, que a filha, a doutora Carolina, está em Machadinho. Uma outra senhora também que me fez gravar o um vídeo para mandar para o filho dela, que está no Rio Grande do Sul, Pô, ganhando massa. 30 mil reais. Uhum. E assim, é, Anderson, uma coisa que... Eu sempre digo que a Jaqueline Cassol, como deputada federal, e não vai ser diferente como senadora, eu sempre olhei para as pessoas. Se eu tivesse preocupada só com que a questão é, individual, uhum. a minha nora está terminando medicina na faculdade particular em Cacoal. Uhum. A minha filha faz medicina numa faculdade particular aqui em Porto Velho. E nem por isso a deputada Jaqueline Cassol deixou de lutar por aqueles que não têm condições de pagar uma faculdade uhum. de medicina. Então, eu também lutei para que houvesse melhorias no ensino do Brasil. Uhum. Né? Aqui em Porto Velho eu conversei com a reitora da Unir e já me coloquei à disposição para destinar 30 milhões de emenda de bancada para a construção do hospital universitário, Sim. porque a gente tem quatro faculdades de medicina, a Unir e mais três particulares, e nós não temos um hospital universitário. Verdade. Nós precisamos que esses acadêmicos tenham, né, Uhum. É, é, espaço para poder ter mais aprendizado, pesquisa e, acima de tudo, a população que tanto sofre aqui tenha mais um acesso. Então, a gente tem esse olhar para as pessoas, Anderson, porque se a gente não pensar dessa forma, para mim a política não tem sentido. Uhum. Por mais que seja importante investir né, em obras, em construções, a, asfalto, melhorias, mas eu sempre primei durante o mandato. Olhando para as pessoas, projetos voltados para as pessoas na saúde foram mais de 80 milhões. Um outro projeto assim que aquece meu coração é a cirurgia de cataratas, uhum. que é o calma, projeto calma, Visão. Mas não entra ainda nesse assunto, que daqui a pouco a gente vai falar sobre ele. Continua não Revalida é ainda. Então e, <laughs> e aí é muito bacana que assim aonde eu vou no Brasil sempre tem alguém que às vezes uhum. né me encontra, manda mensagem no meu Instagram. Falando, olha, obrigado, eu estou trabalhando, ah. né? E, e foi uma luta realmente constante. Porque é dessa forma, Anderson, que eu penso que tem que ser. Uhum. Né? É você poder ajudar as pessoas a realizar o sonho Sim. delas. E não, é, não são só os jovens, não. Quando eu fui lá na Ucebol, eu encontrei uma senhora, ela tinha acho que 67 anos. E ela falou, olha, eu formei dois filhos médicos e o meu sonho era ser médica. Agora estou eu fazendo. A olha faculdade. Então, você olha que bacana de você poder ver a pessoa ali tendo a oportunidade, uhum. né, embora num país completamente diferente né, das dificuldades. E uma outra situação, Anderson, durante a pandemia, quando começou, nós conseguimos repatriar mais de 500 rondonienses, uhum. porque eles estavam isolados tanto na Bolívia, quanto no Paraguai, quanto na Argentina, eles não conseguiam sair de lá. E aí, fizeram contato comigo, que eles sabiam dessa luta, uhum. e nós uh, fizemos contato com os consulados desses três países. Conseguimos ônibus com o Corpo de Bombeiros, com a UNIR, com o IFRO, prefeituras parceiras, e conseguimos trazer de volta mais de 500 acadêmicos. Né, que estavam aí em outros uhum. países, que realmente, você imagina, eu como mãe, né, eu tenho um filho de 25 e a Giovana é de 19, eu sempre me coloco no lugar da outra pessoa. Né? Então, a, ter que tirar dinheiro do bolso, tinha, eles tiveram uma situação, que o pessoal que veio do Paraguai, eles tinham que ficar um dia e uma noite esperando o ônibus, que eu não sei de qual das entidades, se era Corpo de Bombeiros da UNIR, atrasou. Uhum. E eles precisavam de um dinheiro para o hotel. E aí eu falei, meu Deus do céu, e eu não tenho dinheiro, <laughs> e agora? E eu sempre penso dos meus filhos, Anderson. Uhum, eu sempre sim. penso assim, é, se alguém puder fazer por eles, se um dia eles precisarem. Uhum. Né? E aí mesmo, daquela, aquela, eu sei que aquela semana eu falei, ah, vou tirar do meu limite. E depois encontrar a pessoa, uhum. mesmo eu sem conhecer nenhum daqueles alunos, você encontrar a pessoa, a pessoa vem te dar um abraço. Sabe, a Angélica Nossa. Kaiser lá de Vilhena, ela tava, ela tinha feito uma cirurgia na Bolívia, lá em uhum. Santa Cruz, e veio a pandemia e ela teve um, uma complicação na cirurgia, ela uhum. não podia ir para o hospital, porque senão ela podia ser presa e o hospital não mandava ninguém. E ela conseguiu o meu telefone, mandou mensagem para mim. Meu Deus. E aí eu falei, meu Deus do céu. Aí eu tinha o um telefone do cara do consulado, que eu tinha ido lá em Santa Cruz. Uhum. E aí liguei pro rapaz do consulado, ele mandou o um médico lá na casa dela. E aí esse ano tô eu na Rondônia Rural Show de Paraná. Aí fui no estande, e aí uma moça chegou e falou assim: olha, eu preciso te dar um abraço uhum. de gratidão de vida. Aí eu falei, nossa, que lindo, né? <laughs> Aí ela me deu um abraço assim, gostoso. Ela falou assim, eu sou Angélica Kaiser, aquela pessoa que estava doente. Eu falei, eu lembro! Aí fui lá, peguei nas mensagens. Então são coisas, uh -huh. Anderson, que não, não tem preço, uh -huh. sabe? São, são situações que dão sentido ao mandato. Uh -huh. São situações que, quando a gente vê o lado ruim da política, que as pessoas, infelizmente, uhum. têm o um lado ruim, as pessoas uhum. se preocupam em gastar energia em fazer maldade, uhum. quando deveriam usar energia para ajudar o próximo. Né? Às vezes a gente fica assim, chateado, né? fica abatido, mas quando vem esses depoimentos, esses abraços, Traz um acalento, dá força, mesmo. um acalento, e você saber. Você fala, poxa, eu, eu pude ajudar, ainda que seja a vida de uma pessoa uhum. ou de cem, né? Você fala assim, eu fiz a diferença nessa vida, né? Nossa, então, é importante. Eu, eu, você falando aí, já me empolgou aqui, <laughs> mas eu, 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 eu consigo imaginar a tua felicidade por dentro. E o mais legal é que eu... as agora, os pais, né, os filhos, o quem quiser ir para o exterior... Ele sabe que quando ele voltar para o Brasil, ele tem uhum. garantida a prova duas vezes por ano. Uhum. Então ele não vai mais com a insegurança. Uhum. Né? Porque antes, os pais eles tinham receio de investir justamente por conta disso, dessa dificuldade. Uhum. E hoje não. Hoje eles sabem que o governo federal, através do MEC, do INEP, né? essa prova é realizada, é difícil, porque a gente nunca quis um revalida light, a gente nunca uhum. quis um revalida fácil. A gente sempre lutou por uma prova que realmente né, me disse os conhecimentos e que fosse uma prova justa. Justamente. É, Jaqueline, eu vou citar uma frase aqui e ela, ela é uma frase, ela é um pouco pesada. Tá, <laughs> te prepara. <laughs> Mas é, ela é uma frase que, ao menos, eu acredito que muitas pessoas é, vão vão pegar e, e, e vão lembrar do momento. Abre aspas, fala sua. Os menores caixões são os mais difíceis de carregar. E eu quero que você traga, abra esse, esse, essa caixa aonde contém essa frase que você mencionou. Olha, Anderson, o Brasil, a gente vive momentos e a pandemia mostrou muito isso, uma violência gigante, tanto com as nossas mulheres quanto com os nossos idosos e, uhum. principalmente, com as nossas crianças e, o adolesc e adolescentes. Uhum. Essa frase, né, é, durante uma fala minha na tribuna da uhum. Câmara dos Deputados, na defesa do projeto de lei, e hoje lei Henri Borel, eu falei né, que os menores caixões são os mais difíceis, os mais pesados de se carregar. Uhum. Nos últimos 10 anos, morreram mais de 100 mil crianças e adolescentes vítimas de violência doméstica familiar. Ali, ó, Dentro uhum. da casa, no ambiente, de família. Uhum. Porque muitas vezes as mesmas mãos, mãos que afagam são as mãos que abusam, que agridem. Uhum. E que foi o caso do pequeno Henrique. Quatro uhum. anos de idade, o padrasto bateu tanto na criança que ela veio a óbito. E a mãe, pasmem gente, não fez nada. A avó sabia. Uhum. A babá também sabia. E aí quando a gente viu né, essa atrocidade sendo divulgada, nós apresentamos o projeto de lei, foi aprovado por unanimidade na Câmara dos Deputados, no Senado, o presidente Bolsonaro sancionou e a gente fez um trabalho tanto com o pessoal da direita, da esquerda, de centro, como eu falei antes, da né? o diálogo dos ah, bastidores, sim, sim, mas da importância sim, do sim. tema, porque realmente, né, as nossas crianças hoje, você vê um cenário aí dos 10 anos que eu falei, tem que, ser, tem que ser protegida. E a lei em Riborel, ela vem como proteção, prevenção e aumento da punição. Uhum. Porque a lei Maria da Penha, eu, eu faço um comparativo: a lei Maria da Penha ela protege as mulheres né, contra violência, contra agressões, violência. E qualquer homem, não importa se uhum. é rico, se não é, se é estudado, se não é, ele sabe que se bater, mulher da cadeia. A lei em Riborel, a ideia é a mesma. Que as pessoas nas escolas, que a comunidade escolar, que a rede de proteção, Ministério Público, Conselho Tutelar, Tribunal de Justiça, ah, todas as, Defensoria Pública, todas as entidades, elas possam trabalhar de forma preventiva, né, na, tanto na, na comunidade estudantil, como igrejas, todas as áreas, uhum. e que as pessoas possam ter essa consciência de proteção. E também nós criamos ah, o crime que virou hediondo, o homicídio de crianças abaixo e adolescentes de 14 anos. A figura de quem sabe e não denuncia criminalizou, embora uhum. a Constituição já previa algo, mas ninguém fazia nada. Então, a pessoa tem também o direito, né, o anonimato, quando ela denuncia. Se você que está aí nos assistindo souber de algum tipo de agressão, de violência contra criança ou adolescente, liga no Disque 100, procura o Conselho Tutelar, delegacias. Não precisa se identificar, uhum. né? é garantido a rede de proteção para essa pessoa também. Agora, o que a gente não pode aceitar que uma avó, que alguém que tem o conhecimento, uma babá, que podia ter salvado uma vida, simplesmente cruzou os braços. Uhum. E eu tive a oportunidade recente de conhecer o Leniel Borel, que é o pai do pequeno Henry. E eu fui conversar com ele, ele começa a falar, ele começa a chorar. Uhum. Né? Hoje ele faz tratamento para depressão, para ansiedade. E ele se culpa muito porque o Henry falava para ele, assim, chegou a falar numa ocasião, papai, o titio me machucou. Uhum. E aí ele falou, como assim titio te machucou? falou é, o titio me machucou. Ele falou, você conversou com a sua mãe? Falou, sim, mas a mamãe falou que eu estou sonhando, que isso é coisa da minha cabeça. Então, que sirva também, né, é, de, de, de alerta para os pais, para as pessoas. Que quando uma criança, né, ela busca ajuda, antes da gente reprimir, uhum. a gente tem que acolher. E eu, aos seis anos de idade, Anderson, eu fui vítima de abuso o parte de um funcionário na serraria que a gente morava. Uhum. E, eu, e falo abertamente, até para ajudar outras pessoas, porque eu não tenho que ter vergonha, eu fui vítima. Uhum. E da mesma forma que eu falo que as mulheres que muitas vezes são agredidas, são abusados, homens, mulheres, crianças, adolescentes, que eles têm que ter coragem de contar e não se culpar porque a vítima ela acaba se culpando porque o, o abusador o agressor ele fala que vai contar para as pessoas e dizer que é mentira que se, se, uhum. se a vítima contar vai dizer que é mentira que vai matar pai que vai matar mãe então ele cria algo para dar mais medo ainda na vítima e se a família essas pessoas né que amam essa criança essa mulher esse jovem não acolher né não entender só vai dificultar. Verdade. E quando eu falo desse meu testemunho, Anderson, é, em vários eventos que eu já fui voltado com mulheres, eu pude empoderar outras mulheres para que elas pudessem falar uhum. também. E aí quando você escuta né, num evento com mulheres e que a pessoa chega, ela chorando, ela fala assim, Jaque, eu nem era deputada ainda, ela fala assim, Jaque, aos oito eu fui abusada pelo meu tio. Aos doze para treze anos eu fui estuprada pelo meu pai. Aos 14, eu fugi de casa com um homem para embora por é, conta dessa agressão. E virei vítima agressão. de violência doméstica. Uhum, e apanhava. Nossa. E aí, naquela ocasião, ela nunca tinha contado para a mãe dela, ela estava escrevendo um livro e ela chorou muito. E, quando deputada, que eu faço parte da Comissão da Mulher também, e a gente falando sobre esse tema, uhum. eu entrei em contato com ela e ela foi lá. Depois, ela escreveu o livro, contou para a mãe e hoje ela empodera. E, e ajuda outras uhum. mulheres a poder falar, como é o caso da Luísa Brunet, uhum. né, que também foi vítima. Então, a gente consegue é, tratar, Anderson, dessas pautas, o fato de ser mãe, né, de ser dona de casa, de ser uma pessoa que sempre trabalhou. É, sou relatora também no grupo de trabalho que estuda o aumento da automutilação, depressão e suicídio entre uhum. crianças, adolescentes e jovens. Então, antes da gente dizer que é frescura, que é falta do que fazer. A é, acolha. É verdade. Né? Hoje, saúde mental não pode ser tratada como um tabu. Uhum. É, a gente trata de pressão alta, eu trato de pressão alta já há uns 15 anos, <laughs> e eu falo que da cabeça para baixo você pode tomar tudo quanto é remédio que ninguém te julga. Uhum. Agora, por que que da nossa cabeça, que é quem controla o nosso corpo, uhum. as nossas emoções, se você for no psiquiatra, se você for no psicólogo, é coisa de doido? Uhum. Né? Isso, isso, isso é um tabu que precisa é. ser vencido Verdade. e a gente precisa Verdade. falar sobre isso. A pandemia veio mostrar uhum. que além da violência contra uhum. as mulheres, as crianças, a saúde mental das pessoas uhum. se agravou. Então depressão é coisa séria. o índice de suicídio Anderson é gigante e para cada Sim. um que tira a vida 44 tentam. Uhum. e nós não temos políticas efetivas porque os gestores eles não olham os caps como prioridade. Uhum, verdade. Então, infelizmente, eu falo porque eu já passei por depressão, mas graças a Deus eu tive condições de pagar. Minha filha trata de ansiedade, eu consigo pagar, mas eu olho justamente para as pessoas que não têm essa condição. Uhum. E ouço depoimentos de pessoas que falam que não tiraram a vida, porque quando a pessoa está num estado de depressão e ela quer tirar a vida, muitos falam, ah, ela não lembra da família, ela não lembra disso. Não, ela só quer tirar a dor daquele momento. Uhum. Né? E aí você imagina, o corpo de bombeiros vai lá e salva essa pessoa, porque é a função do corpo de bombeiros, e nesse grupo de trabalho a gente ouviu também uhum. os, o corpo de bombeiros, aí leva para o hospital ou leva lá para o CAPS, a pessoa chega com papelzinho, mas ele não tem prioridade no atendimento do psiquiatra. Aí o corpo de bombeiros dá tá ali um mês, 15 dias, está lá de novo com tentante. E muitas vezes essa pessoa acaba tirando a vida. Então, como político. Ficar de braços cruzados é inadmissível. Não tem como. E eu, como deputada federal, né, lutei, continuo lutando. E no Senado, se Deus permitir, as pessoas acreditarem, votando no 111, Jaqueline Cassol, para o Senado, a gente vai continuar falando disso. Porque a gente não tem que ter vergonha de temas uhum. assim, como foi da lei de dignidade menstrual. Uhum. Eu fui relatora, e aí falaram assim para mim. Mas você vai falar de menstruação? Tem tanta coisa para falar. Falei, sim, eu vou falar de menstruação, sou relatora do projeto de lei, porque as meninas e mulheres de baixa renda estão deixando de ir para a escola. Isso é um problema de evasão escolar. E aí o que, que a gente descobre, Anderson, na pesquisa? Que era um problema de saúde pública também. Sim. Porque muitas mulheres e meninas usam miolo de pão, plástico, pedaço de panos velhos e ninguém fazia nada e hoje a lei que né, entrega absorventes gratuitos absorventes higiênicos inclusive na cesta básica como kit de higiene eu tive participação como relatora é. então eu não tenho problema de tratar de nenhum tema como também falo de infraestrutura fui presidente da comissão de portabilidade da conta de energia elétrica sou relatora no projeto de valorização da mulher agricultora né? então sou mulher trato das pautas da mulher da família mas também trato de outras pautas <laughs> justamente é, é engraçado ou, é, falar sobre esse assunto já porque assim nós estamos no mês que justamente no setembro, setembro amarelo mas assim a, infelizmente a, a a gente acompanha apenas a campanha publicitária nesse mês e não sei se é de conhecimento seu, mas é justamente no mês que se tem fala mais, mais sobre, o assunto, sobre o assunto, é onde que os casos de suicídios eles, Aumentam. eles Infelizmente, ele é. tem aumento, assim... É, e posteriormente e após um mês que você fala tanto sobre o assunto que você trata bastante que você conscientiza bastante automaticamente vem os, é, é, o setembro aí vem o outubro e, e você vê esse número que ele automaticamente ele vem crescendo vem crescendo vem crescendo eu sempre falo é, dentro do jornalismo que nós como jornalistas temos que nos em... meu Jesus amado nós estamos conversando que... demais, mas gente, <laughs> o assunto de saúde mental é, é tão importante porque tem muita gente, sim, Anderson, sim. que nos assistem e que quando a gente começa a falar, pessoas dentro da igreja, às vezes, mas como que ela está servindo a Deus? Tem gente que fala, é falta de Deus. Não, uhum. não é falta de não Deus. Não é falta de Deus. O assunto, o assunto é, é sério. Sim, é e, é muito e sabe o que você estava falando e eu te cortei? Ah, as pessoas não, não adoecem só vendo? em setembro. Uhum. Sim. Elas adoecem o ano inteiro, uhum. então eu na verdade eu penso que não deveria ser só setembro amarelo, uhum. deveria ser o ano inteiro amarelo, amarelo, conscientização, mas não só a conscientização, investimento maciço uhum. em recursos para a rede de acolhimento, uhum. porque hoje não existe isso sabe o Anderson hoje existe no CAPS aquele atendimento para os casos de esquizofrenia, os casos de transtornos mentais mais avançados, porque infelizmente não existe né, profissionais num quantitativo suficiente e aí acaba que não consegue fazer esse atendimento. Tem um trabalho com o Hospital Einstein, uhum. que é, é de, da telemedicina, né? Na verdade, telesaúde e que eles têm parceria com alguns municípios do estado de Rondônia eu tenho acompanhado e impressionante que uma das especialidades mais procuradas são psiquiatras uhum. é. né então assim você que tem aí ansiedade depressão não tenha vergonha procure ajuda converse com as pessoas e você que não tem ouça essa pessoa acolha essa pessoa às vezes a pessoa precisa de um abraço Anderson é. a gente vive uma sociedade que as pessoas tem dificuldade de elogiar, uhum. né? Tem dificuldade de falar para o filho. Tem, tem pessoas que têm dificuldade de abraçar o próximo, é. porque não se sabe em que momento da vida ela precisou do abraço, ela não teve, não e teve por isso e ela se, se fechou. fechou e ela não consegue é. estender as mãos para abraçar o próximo. Infelizmente, Anderson, na política você pode ver são pouquíssimos os parlamentares. Observa para Rondônia. Eu falo que não quero ser melhor do que ninguém. Uhum. Nós temos aí excelentes candidatos a Senado, que é uma vaga só. Né? As pessoas até falam, mas Jaqueline, você podia ter saído da reeleição, são oito vagas. Eu falei, eu sei onde eu quero chegar e por que, que eu quero trabalhar como senadora. Se, como uhum. deputada federal, em quase quatro anos, foram mais de 230 milhões para o estado de Rondônia, mais de 80 milhões na saúde, 36 milhões na agricultura, mais de 35 milhões. Na, cinco, é, 50 milhões em infraestrutura, 35 milhões na educação, investimos assistência social, terceiro setor que é as famílias atípicas, a gente tem que ter um olhar especial, a cultura, turismo, mas a saúde, principalmente esses temas, tem que ser tratados por políticos, mas muitos, infelizmente, eles falam assim, isso não dá voto. Uhum. Isso é muito triste, Anderson. É Quando a gente tem mesmo. políticos que não são sensíveis, que não são humanos. Né? Infelizmente acaba que a gente não vê as ações acontecerem. Então não quero ser melhor do que ninguém, mas vocês podem ter certeza que vocês, no dia 2 de outubro, escolhendo a Jaqueline Cassol como candidata ao Senado com o número 111, vocês verão que nós vamos juntos né, tratar de temas que são difíceis muitas vezes de ser enfrentados, mas que eu não tenho medo. Uhum. Eu não tenho vergonha de vir aqui e dizer que foi vítima de abuso. Eu fui vítima, como tantas mulheres, quando tantos meninos, quanto tantas crianças. Né? Já tive depressão, tratei e hoje né, estou nessa pauta porque eu sei que é de suma importância, porque eu já perdi pessoas conhecidas, uhum. desconhecidas, mas que a gente precisa fazer algo. É, na verdade, só é, só quem tem propriedade para falar é quem é. sofreu o espinho na carne. É verdade. Viu? Olha é. só, a, o diálogo aqui, a gente nem fala que é entrevista, é um diálogo, gente. <laughs> bate-papo. <laughs> um bate-papo. Tá, tá muito bom, mas ó, também está na hora de a gente se hidratar, viu? Hidratar com quê? que? Águas mina Linda, viu? Eu vou te, vou, vou te convidar a conhecer a fábrica da Minalinda, sabe por quê? É o maior pH do estado de Rondônia. Roda aí, produção. Com muita força e tecnologia para levar água e seus predicados mais puros para a população. Conheça a água mineral Mina Linda. Saborosa por natureza, com o melhor pH da região: 6,15. Vamos ouvir agora o que o doutor Queiroga tem a dizer. Eu só bebo água mineral com pH acima de 6. Eu só bebo Mina Linda. Captadas de fontes subterrâneas, em uma área realmente preservada em meio à natureza, Minalinda tem infraestrutura moderna, tecnologia de ponta e pessoas capacitadas, garantindo comprometimento com a qualidade e a excelência. A água mineral Minalinda é armazenada em tanques de aço inoxidável, filtro de ar microbiológico e sistema de controle de nível digital os equipamentos de envase garantem o processo automatizado e avançado para que a água se mantenha pura e intocável as rigorosas análises físico-químicas e microbiológicas validam a qualidade de todo o processo produtivo Baseada em embalagens que variam de 300 ml a 20 litros. Beber água mineral natural da fonte traz muitos benefícios ao metabolismo do corpo. Tenha saúde. Água mineral Mina Linda, a única de Rondônia com o maior pH. Então é isso. Ó. O maior pH do estado de Rondônia é justamente aqui, ó. Águas Minalinda, eu tomo, a Jaqueline toma Amiga, todos os nilson. Já, já tomou, foi toda. Fica à vontade Pronto, que eu vou pegar a reserva, viu? Uma. Então é isso, viu? Tome também Água mina Linda. Mina linda. Traga a saúde para dentro da sua residência. Na minha casa só entra Águas Minalinda. Linda. E esse formato de 300ml, hein? É, é, é show, é, tem, hein, tem, gente. tem de todos os Olha formatos, isso. ó. Aí é o menor, muito, tem esse Muito 500, bacana, e e, assim e o PH, embora. eu fiquei interessada aqui no PH, olha, 6.08, show é. de bola. Eu vou começar a comprar lá para minha casa e também. Exatamente, olha aí, tá vendo? Faça ah, que nem a Jaqueline. um aqui. Pode <laughs> ser um cliente, <laughs> mina linda. Vamos lá. É, Jaqueline, cirurgia de catarata. Eu falo isso com propriedade porque minha amada mãezinha, que é o que, é o que a gente tem mais de, de amor, de precioso em nossa vida... Ela também foi uma das que há mais de seis anos aguardava cirurgia de catarata. E hoje está enxergando píter... tudo. Eu não, ela não gosta que eu fale isso, mas... Tá, vi tá visualizando a vida dos vizinhos Tud! Do <laughs> Eita, qual que é o nome dela? Genoura. Ô, oh, dona Genoura, eu, não é verdade? Né, que tá visualizando, não. A senhora agora tá apreciando, apreciando novamente. Ela fica muito brava quando eu brinco <laughs> com ela. Mas mesmo. olha, é, é, a cirurgia de cataratas, o projeto Visão, é. foi algo assim, foi o primeiro recurso. Que eu destinei foi para a saúde, e aí fizemos uma parceria com o governo do estado de Rondônia uhum. e com alguns municípios, como Vilhena, ali no Cone Sul, e depois com outros que também, de Paraná, Ariquemes, que ainda não executaram. E você poder devolver qualidade de vida para um idoso, não, não tem, não tem é, é, preço, não tenho o que falar. Sabe? Uhum. É aquela coisa assim, esses dias eu vi um depoimento do um senhor lá de Rolim, que até passou na minha. Não sei se chegou a passar na propaganda eleitoral, mas está no meu YouTube. Que ele falou que ele não estava enxergando mais nada. Uhum. E agora ele está vendo tudo e aí mostra a plantação dele de salsinha, de cebolinha. E ele feliz da vida. E é um senhor, um aposentado, como tantas famílias que teriam que escolher que fazem todos os meses né? Escolhem se paga a luz, uhum. se paga o remédio. Se, paga, se compra carne, porque hoje comer carne é objeto, Hoje eu falo que é luxo. Uhum. E ter essas cirurgias de cataratas gratuito né, realmente foi fantástico. E com a qualidade e atendimento do particular. Né? Infelizmente, isso mexeu com alguns interesses, uhum. sabe, Anderson? E, e eu fico triste porque as pessoas, é, muitas das pessoas elas só pensam no bolso Dada. mas milhares de outras pessoas foram atendidas, estão enxergando têm qualidade de vida, porque não é só a pessoa que perde a visão que perdia a qualidade de vida o parente que estava ali do lado, Sim. ele tinha que ficar ajudando, Sim. então a partir do momento né, que faz a cirurgia de cataratas de pterígio, então assim, foi um dos projetos projeto visão, que realmente é outro que aquece meu coração Nossa. e que aonde eu vou é, que eu encontro as pessoas, seu Martinho, lá em Costa Marques. Eu fiz questão de ir no estabelecimento dele. Ele falou: Jaqueline, eu já não estava enxergando mais nada. O pessoal vinha aqui no meu bar, e agora, minha filha, eu enxergo tudo. <laughs> Aí ele falou assim: enxerga até demais, que a mulher fica até com ciúmes. <laughs> e assim, isso é gratificante, sabe, Anderson? Sim. Isso realmente quando eu decidi né, aceitar o convite para ser candidata ao senado foi justamente por essas ações uhum. por esses projetos né, por trabalhar em todas as áreas de falar assim eu posso fazer mais no senado federal uhum. porque nós somos 513 deputados federais mas 81 senadores uhum. então o deputado federal ele representa a população rondônia são oito são paulo são mais de 70. Uhum. senadores rondônia tem três são paulo tem três só que eu não quero ser a senadora só para representar as mulheres, como às uhum. vezes as pessoas falam. A gente precisa de uma mulher lá? Precisamos, com certeza. Sim. Porque as mulheres, nós mulheres, somos 52% do eleitorado. Representamos menos de 15% na política. Uhum. E a sensibilidade feminina é diferente. A gente não quer o lugar do homem, a gente só quer o nosso lugar. Uhum. E o um lugar de mulher é onde ela quiser. Então, Verdade. se for na política, também. E aí, eu pensei, né eu falei: olha, são três senadores, não temos uma mulher senadora. Uhum. Eu quero estar lá, mas além de mulher, eu quero ser o que eu tenho sido: uma mulher de postura que defende a família, que defende a vida, que defende os nossos produtores de leite, porque nesses três anos e meio, dos onze parlamentares. A única que se levantou para falar da crise no setor leiteiro, que foi para cima, que brigou, que buscou, foi a Jaqueline Cassol. Não tenho rabo preso com ninguém. Dono de laticínio no Banco da Minha Campanha, dono de frigorífico no Banco da Minha Campanha. Porque eu preciso ter independência. Sim. Eu preciso, quando parlamentar, poder trabalhar pela população. Hoje, para você ter uma ideia, Anderson, uma dose de pinga, gente custa mais caro que um litro de leite pago para o produtor rural. Não é o que a gente compra no mercado, que no uhum. mercado é 8, 10 reais. Não foi diferente com relação à crise da pecuária. O Rondônia é o estado que tem o maior número de bovinos da Amazônia. Mas o nosso preço da Arroba, ele está na faixa aí de 500 reais abaixo do que São Paulo e Goiânia. Subi na tribuna, lá na Câmara dos Deputados, pedi, pelo amor de Deus, governador, atende o sindicato dos pecuaristas. Uhum. Depois de muita luta, ele atendeu e aí, eles com, fizeram um grupo de trabalho com o Sindicato dos Pecuaristas, uhum. baixaram a alíquota da saída do boi vivo em 66%, uhum. até 500 mil cabeças, porque o Acre Anderson tinha um decreto que o ICMS para a saída de boi vivo tinha um desconto de 80%. Uhum. Aí vinha tudo os bois para Rondônia. Aí é. aqui, os frigoríficos, que acabam, que são poucos, então eles fazem três cantos, o que, que acontece? Eles colocam o preço que eles querem. Paga o preço que eles querem e com o prazo que eles querem. Uhum. E aí, lá na gôndola de supermercado, no açougue, a gente continua pagando um absurdo no quilo de carne. Sim. Então, nós lutamos por isso, porque tanto quem vende o gado, quanto quem cria e recria, que é o pequeno, ou o médio, uhum. ou o grande, ele estava sendo prejudicado. Sim. Então, eu quero ser essa senadora que não tem medo de brigar com nenhum setor. Uhum. Na verdade, não de brigar, mas de lutar. Lutar. Né? Né? Lutar pela defesa do nosso Estado. Então, por isso que eu peço para vocês né, darem esse voto de confiança para a Jaqueline Cassol, que, além de mulher, eu sou de postura, não sou de ficar em cima do muro. Comigo uhum. é assim, sim, sim ou não, não. Não tenho medo de pauta difícil. Uhum. Não tenho dificuldade nenhuma de enfrentar temas que sejam difíceis ou não, porque o meu papel como parlamentar. É defender a população do Estado. Então, por isso que eu peço aí mais uma vez para vocês para não esquecer, gente. 111. Se porventura esquecer, aperto um lá três vezes, confirma, <laughs> para Senado, Jaqueline Cassol. E só falar algo antes que eu esqueça, Anderson. Não, tranquilo, fica até semana passada, meu candidato a governador era o Ivo Cassol. E aí, tem saído uma série de fake news, de especulação. A Jaqueline Cassol não está caminhando com nenhum candidato a governador. Nenhum. Aí as pessoas. Mas você está sozinha? Não. Eu estou com Deus, com a minha família e com a população que realmente acredita que a gente pode uhum. fazer mais pelo Estado. Uhum. Né? Então, nunca tive medo e não é agora, como mulher que sou como determinada, aguerrida, igual a tantas mulheres, e a sua mãe não deve ser diferente, oh. que eu vou desistir, que eu vou arregar, pelo contrário, não tenho medo, nós vamos aí continuar a campanha, e com certeza, se Deus permitir vocês e acreditar, votando no 111, eu serei a senadora da República de Rondônia. <laughs> é, nosso diretor, como é que está nossas redes sociais por aí, nosso diretor? Conta pra gente aí como é que tá as nossas redes sociais. Começou, viu? Vamos lá. Olha só, o Tiago Marcelo diz o seguinte: parabéns pelo programa, parabéns, Anderson, pelas entrevistas e sempre com os temas atuais. Parabéns a todos da equipe Bronca News, em especial a minha futura senadora Jaqueline uhum. Cassol, pelo trabalho realizado na Câmara dos Deputados e sei que no Senado vai continuar nos representando. Obrigada, Tiago. Vamos lá, roda aí, produção. Ó, oh, meu amigo Mauro Bris, nosso diretor, está tá por aí, está dizendo seu bom dia. Bom dia, Mauro. Privilégio te reencontrar em numa estrutura fantástica. Parabéns pelo News Rondônia e toda a equipe. Meu amigo Luan Pereira também já está por aí, está dizendo seu bom dia. Bom dia, Luan. E olha, ele, ele gosta de é ciclismo. Ciclismo, ciclismo. Essa é o cara aí. do ciclismo, viu? Eu tenho investido no esporte também, Justamente. tá? vários projetos. <laughs> Bom dia a todos. É o comentário do nosso amigo Francisco Rodrigo, o meu 02. Francisco, um abraço. Família linda. Parabéns. É, o Rando Silva, grande radialista, está dizendo bom dia, nobre, acompanhando aqui a entrevista. Bom dia, Rando. Me deu o privilégio de voltar lá no seu programa, hein? Ele bomba na audiência oh, também, o olha. O é o cara Me do chama, Rando. <laughs> Ah, o Robson Machado está dizendo o seguinte: bom dia, meu amigo Anderson. A deputada não consegue ser independente? Pois seus materiais sempre trazem o Ivo Cassol e até mesmo Bolsonaro em seus materiais digitais ou impressos. Ela não acredita apenas nela mesma? Rapaz, oh! calma, aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, pô. Calma aí, antes de você responder. Per perdão. Ué, eu acho que o, o Robson não está acompanhando a entrevista, então, é. rapaz. Que isso? Mas responda aí, Jaqueline. Com maior questão, Anderson, o Robson, obrigada por fazer o comentário, porque eu penso que quando a gente está na política, uhum. né, a, às vezes a pessoa tem uma percepção diferenciada e quando ela expõe, a uhum. gente tem a oportunidade de esclarecer. Sim. Primeiro, você pode ter certeza, Robson, que se eu não acreditasse no meu potencial, eu não estaria aqui hoje como deputada federal. E nesse desafio. De ser candidata ao Senado. Então, pode ter certeza absoluta que eu não tenho medo de nada. Acredito 111% no meu potencial. E com o material eu não tenho vergonha das pessoas com quem eu caminho. Eu caminho com o Ivo Cassol e até semana passada ele era o meu candidato a governador. E agora, por questões legais, vai sair do meu material, porque não pode, ele não é candidato mais a governo. E com relação ao Bolsonaro. O partido da Jaqueline, o Partido Progressista, a Jaqueline Cassol, desde o início do mandato, sempre defendeu e sempre foi base do presidente Bolsonaro. Diferentemente de algumas pessoas que adoram, adoram é, pegar carona no chapéu alheio, é isso? <laughs> que tipo, ah, antes eu tô num partido assim, agora o Bolsonaro tá navegando bem e eu vou o partido assado. Então, uh -huh. sou o Bolsonaro, sim. Tenho material, inclusive, sozinha, porque eu também respeito as pessoas que não votam no Bolsonaro, uhum. que não votam no outro candidato ou na outra candidata, porque eu penso que a política é democrática. Então, eu espero ter te respondido e conquistado o seu voto, tá? Valeu, Robson. Aliás, ó, só um adendo, tá? Inclusive o próprio presidente Bolsonaro, eu quero agradecer né, a satisfação que ele tem pelo nosso Estado de ter gravado um vídeo esclarecendo a população rondoniense. E o que você fez, já que a está colocando o seu material junto com o presidente Bolsonaro, o próprio presidente Bolsonaro deu aval para todos os candidatos. Não tem essa, viu? Muito obrigado, presidente Bolsonaro, que fa que que se ele tivesse feito ao contrário, ele ia, totalmente, ele ia totalmente contra as convicções que ele tem pregado desde o início. Com certeza. Que é liberdade. E assim, o Anderson, uma coisa que durante o mandato, algumas vezes eu votei em pautas que foram contrárias ao entendimento da presidência. Uhum. Um exemplo é a privatização dos Correios. O partido uhum. da Jaqueline Cassol, de 40 deputados, 39 votaram a favor da privatização. Uhum. A Jaqueline Cassol foi a única. Que votou contra a privatização. Porque uhum. eu tenho vários conhecidos que fizeram um concurso, que estão na empresa há 10, 15 anos, e que eu entendia que simplesmente não poderiam ser mandados embora do uhum. dia para a noite. Está parado lá no Senado. Sabe o que aconteceu comigo? Um uhum. recurso que eu tinha para o município do interior de 3 milhões para infraestrutura, eles, ó, psh, cortaram. Nem por isso eu deixei de defender o meu Estado e o Brasil, porque eu acredito que o presidente Bolsonaro. Ele é o melhor para o país. Tem uma série de situações, às vezes, que a gente não concorda, mas através dele né, nós conseguimos avançar e muito. O Brasil está tendo deflação, nós estamos tendo oportunidades de emprego, nós estamos tendo as indústrias crescendo e nós viemos de uma pandemia e estamos em meio a uma guerra. Né? Uhum. Então, independentemente aí de quem a pessoa vote ou não, vote na Jaqueline Cassol 111. Tem material meu sozinha também, porque eu também me garanto. É justamente isso. Olha só, o, a Ozenilda Teixeira está dizendo parabéns. Obrigada, Ozenilda. Beijo para você. Você só as redes sociais? Muito obrigado, produção. Eita, nós está, extrapolamos ah, o tempo. tempo. Né? O nosso tempo <laughs> aqui já passou. Vou te dar um minuto e meio, então, para você fazer as suas considerações finais. Né? Infelizmente, o tempo passa muito rápido, tá bom? É, Sinal que o bate-papo foi bom. Uh, fica à vontade durante esse um minuto e meio, tá bom? Primeiro, agradecer a você, Anderson, agradecer ao Mauro, toda a equipe, por poder estar né, aqui com o público. Que assiste vocês, podendo levar as nossas propostas, o nosso trabalho. É, eu sou Jaqueline Cassol, 47 anos, mãe de dois filhos, Diogo 25, Giovana 19. Sou casada com o Luiz Paulo. Sou uma mulher como tantas mulheres que cuidam das suas casas, que são donas de casa. Cresci na roça, eu sei quanto é difícil um calo na mão e sei a vida do agricultor, da agricultura. Estou preparada para exercer. O cargo de senadora de Rondônia, senadora do Brasil. Não terei problema nenhum em enfrentar questões como a do STF, que infelizmente hoje quer mandar no país. Agora, recente, suspendeu a aplicação do piso salarial dos enfermeiros, passando por cima do Congresso Nacional de 513 deputados federais e de 81 senadores. E podem ter certeza que no Senado eu não vou baixar minha cabeça para questões que. Ofendem a população, que vão contra os direitos da população. Assim como sempre lutei nesses três anos e meio, quero continuar no Senado, trabalhando para a população do estado de Rondônia, fazendo a diferença, porque não estou na política por projeto de poder, estou por convicção. O futuro é para já, com Jaqueline Cassol, 111, no Senado. Conto com o seu voto da sua família, dos seus amigos, do seu vizinho. Manda um WhatsApp. Segue a gente nas redes sociais e vamos juntos mudar e ajudar o estado de Rondônia a cada vez mais crescer, porque a nossa população e o nosso estado merecem. Então é isso, viu? A parra mulher, brava, viu? Oh, no assunto. <laughs> Quero agradecer a todos os internautas que estiveram conosco através do site newsrondonia.com.br, aqueles que estiveram também nas nossas redes sociais. Um forte abraço a todos vocês. E dizer que nós continuamos por aqui. Notícia em tempo real, acessa newsondônia.com.br, tá bom? Se ele assim o permitir, amanhã estaremos aqui novamente com mais um Bronca News a partir das 10 horas da manhã, tá bom? Um beijo e um forte abraço! Tchau, tchau!